Pensar que quando eu tô no ar, eu penso que são dois, entendeu? Só que é homenagem de um só. Parece alto, cara. Você que é homem. Watch your step. Bogorga. Pô, que isso, pô. Eu tenho 1,74. Isso aqui. Não, pô, esse nome do meu personagem eu criei na época que a Blizzard permitia que você, o sistema escolhesse automaticamente um nome. Watch your step. Tem gente aí que já tá com 2.300 de opo. Tem gente fazendo chave 23 já, pô. Interrupt. Não, mas tava dois. Interrupt. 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 Nerf tank, esse cara aí. Ele é bravo, é. O Nerf tank é bravo. Keep the balance preserved. Watch your step. May your steps be meat thieves. Kill them. Ruin them. Destroy them. Watch your step. Antigamente era tudo Watch your horda. step. Interrupt. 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 Interrupt.
Interrupt. Interrupt. Interrupt. Target you. Interrupt. For the Horde é muito mais forte. Até pra falar, For the Horde. Eu não posso falar nada. O meu primeiro char que eu criei no Wolf era um gnomo mago. Eu comecei a jogar no Classic. Meu primeiro personagem em que eu joguei de verdade foi um druida. Na verdade, assim, o meu main mesmo é o druida. Aqui eu tô tendo dificuldade de curar com ele. É o Paladino. Dispel. Ah, o DK tá bem forte mesmo. Dispel. Uhum.
Discord do Fusca. O Fusca que é rogue? Você pode criar sala oculta. Você pode criar sala oculta pra fazer uma reunião, alguma coisa. Criar uma sala oculta pra fazer uma transmissão ao vivo. Watch your step. Interrupt. Watch your step. Interrupt. Watch your step. Que boss. Watch your step. Interrupt. Interrupt. Watch your step. Interrupt. Interrupt. Watch your step. Interrupt. Tipo, comprou o boneco upado, vamos fazer negócio. Yeah.
Shockwave. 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 Run. É o servidor. Às vezes não chama por causa do servidor. Azralon. Ragnaros também. Mas o... US. É US, mas é... tem muito brasileiro jogando lá também. Tem muito brasileiro também. É tudo da Aliança. A Aliança montou lá. O core deles é lá. Os brasileiros da Aliança. Target you. Interrupt. Target you. Interrupt.
Interrupt. I'll wither your strength myself. Interrupt. Watch your step. Interrupt. Druida tá batendo? Ah, tá, porque eu não consigo bater de druida não. Meu, eu bato, mas meu dano é muito baixo. É. Sim. O problema é que, tipo, você vai pulgar, a galera não tá nem aí. Toma tudo dano, aí você vai bater como? Com um grupo fechado, você controla, você acompanha, você faz o processo. Interrupt. Interrupt. Range 5. Interrupt. Watch your step. Ah. Interrupt. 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 Direita tem um pack só que dá veneno ou dois, acho. Não. Shockwave. O cara aqui lutou muito cedo. Attack totem. Attack totem. Shockwave. And wither. And attack totem. Attack totem. Shockwave. And wither. Oh. This power obeys me. Attack totem. Attack totem. Okay.
Shockwave. Attack totem. Withered.